para a gente fazer a entrega dos seus troféus. Para entregar o quinto lugar, nós convidamos o José Vicente Marino. Quinto lugar, Cristine Carretone Marques. Uma salva de palmas para ela, que venceu os 10 quilômetros feminino, tirando aí o seu quinto lugar. É a primeira vez que você participa da corrida? Ah, não, essa daqui é a segunda. Segunda vez que ela participa da corrida, ranqueada no quinto lugar. E agora, para fazer a entrega do quarto lugar, eu chamo a Ana Paula Molina, que é gerente comercial. De mulher para mulher, Ana Paula entrega o troféu para Elaine Siqueira. Salve de palmas para Elaine! Essa mulher que venceu aí, ganhou o quarto lugar nos 10 quilômetros feminino. Celso Pascoal, por favor, vem aqui à frente entregar o troféu de terceiro lugar para a vencedora Renata Goya. Salva de palmas para Renata, galera! Participou de várias? Já ficou em segundo lugar aqui a nossa quarta colocada, Elaine. Parabéns! Você já tinha participado? Várias vezes. Já foi classificada em alguma? Já. Qual lugar? Quinto lugar. Quinto lugar? Parabéns, hoje está em terceiro, está melhorando. E agora o nosso segundo lugar. Quem vai fazer a entrega do troféu do segundo lugar? Lucilene Tenório? Vem pra cá, Lucilene. Segundo lugar, gente. A vice-campeã Valquíria Aparecida de Limeira! Recebendo os aplausos! Bora a música, Marcelo Matheus! Antônio César da Águas Guariroba, por favor, vem aqui na frente, que nós vamos entregar o primeiríssimo lugar! Josiane Pereira Bezerra, vencedora dos 10 quilômetros, categoria feminino, sétima corrida Águas Guariroba. Mais forte esse aplauso! Josiane, uma palavra que define essa corrida para você hoje. Estou muito feliz porque eu consegui chegar onde eu estou hoje, hoje eu consegui. Então a palavra seria? Superação! Parabéns! Vamos fazer a foto oficial? Deixa as bandeiras embaixo, só faz com o troféu e depois faz com todos os patrocinadores. Levantando os troféus, as mulheres vencedoras! Primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto lugar. Agora pode fazer a foto com os patrocinadores, com a camiseta, com a bandeira, com o que vocês quiserem. Afinal, o primeiro lugar é de vocês.